O patinho feio. Sua criança precisa ouvir essa história. O lago ainda estava coberto por uma névoa fininha quando o sol começou a nascer. No meio dos juncos, um ninho quentinho balançava devagar com o vento. A mamãe pata esperava. Crack, crack, um ovo se abriu, depois outro, e logo vários patinhos amarelinhos surgiram, piando felizes. Mas no canto do ninho restava um último ovo, maior, cinza, silencioso. Ela esperou, até que, craca! De dentro saiu um patinho comprido, desajeitado, de penas acinzentadas. Os irmãos se entreolharam. Que esquisito! Ele abaixou a cabeça e, sem entender porquê, já se sentiu diferente. O pequeno patinho ficou parado por alguns segundos, sentindo o vento tocar suas penas novas. Tudo era grande demais. O céu parecia alto demais. Os sons eram altos demais. Seus irmãos já andavam confiantes, correndo de um lado para o outro, como se já soubessem viver naquele mundo. Ele não. Cada passo era uma descoberta. A grama fazia cócegas nas patas. A água brilhava como um espelho quebrado. Até a própria sombra parecia estranha. Ele tentou imitar os outros. Esticou o pescoço, bateu as asinhas, deu 2 passinhos rápidos, tropeçou e caiu. Ainda bem que ninguém percebeu. E, bem ali, em silêncio, ele começou a sentir algo novo. Aquela sensação pequenininha de não se encaixar, como uma peça diferente num brinquedo. Naquela mesma manhã, a mamãe pata levou os filhotes até a beira do lago. Hora de nadar, ela disse animada. Os patinhos amarelinhos correram primeiro, fazendo barulho, respingando água para todo lado. Splash, risadas, festa. O patinho cinza foi por último. Entrou devagar, mas, quando começou a nadar, seu corpo deslizou leve, mais rápido que todos. Ele até sorriu. Talvez fosse bom em alguma coisa. Mas os irmãos cochicharam. Olha o grandalhão, que feio nadando. Parece até de outro planeta. As risadas vieram baixinho, depois mais altas. O sorriso dele sumiu e ele ficou muito triste. Mesmo cercado de água e sol, ele se sentiu sozinho e, pela primeira vez, desejou ser qualquer coisa, menos ser ele mesmo. O dia seguiu claro, mas para ele parecia nublado. Enquanto os irmãos brincavam de corrida na água, ele ficou observando de longe. Tentou sorrir, tentou fingir que não ligava, mas ligava. Cada risadinha atravessava o peito como pedrinha jogada no lago. Ele mergulhou sozinho, bem fundo, onde o barulho sumia. Debaixo d'água era tudo calmo, silencioso, quase confortável. Por um instante, pensou que talvez fosse melhor morar ali embaixo, onde ninguém pudesse olhar, nem julgar. Quando voltou à superfície, respirou fundo. Queria tanto que alguém dissesse, vem brincar com a gente. Mas ninguém chamou, só o vento soprou em suas penas. Os dias passaram, mas nada melhorou. No lago, ninguém deixava ele brincar. Na grama, empurravam suas asas. Até as galinhas da fazenda torciam o bico quando ele se aproximava. Sai daqui, esquisito, você estraga o grupo. Ele tentava ser educado, dividia comida, dizia obrigado, ajudava os irmãos menores a subir na margem, mas parecia que, quanto mais gentil ele era, mais riam dele. Naquela tarde, sentado sozinho perto da água, ele olhou o próprio reflexo tremendo no lago. Suspirou. Talvez o problema não fosse o lugar. Talvez fosse ele. Quando a noite caiu e todos dormiram, o patinho se levantou bem devagar. Começou a andar para longe do ninho, sem fazer barulho, sem se despedir, sem saber se algum dia voltaria. A caminhada pela noite parecia não ter fim. A lua iluminava o caminho como uma lanterna prateada. Grilos cantavam, folhas estalavam. Cada barulhinho fazia o coração dele bater mais rápido. Mesmo assim, havia algo diferente naquele silêncio. Ninguém cochichava, ninguém ria dele, ninguém apontava. Era estranho, mas também leve. Pela primeira vez, ele podia andar do jeito que quisesse, sem tentar parecer menor.
sem esconder as asas, sem pedir desculpas por existir. Talvez ficar sozinho doesse, mas fingir ser outro doía ainda mais. Foi pensando nisso que ele continuou andando. Um passo, depois outro, aprendendo, bem devagar, a ser corajoso. A grama estava fria nas patinhas dele. O céu, escuro e cheio de estrelas, iluminava só um pouquinho o caminho. O patinho andava devagar, ouvindo o próprio coração bater. Tudo era grande demais. As árvores pareciam gigantes. Os sons da noite pareciam sussurros misteriosos. Ele sentiu medo, mas continuou. Depois de um tempo, ouviu um chorinho baixinho. Um coelhinho estava preso entre galhos. O patinho poderia ir embora. Ninguém nunca o ajudava mesmo. Mas ele voltou, puxou os galhos, soltou o pequeno animal. O coelho correu feliz e, pela primeira vez no dia, o patinho sentiu o peito quentinho. Talvez ele não fosse bonito, mas ainda podia ser bom, e isso o fez seguir em frente. Depois de ajudar o coelhinho, o patinho seguiu pela floresta com o coração diferente. Ainda estava cansado, ainda estava sozinho, mas não estava vazio. Enquanto andava, percebeu pequenas coisas que nunca tinha notado antes. O cheiro doce das flores escondidas, o som gostoso do vento passando pelas folhas, vagalumes piscando como estrelinhas vivas. O mundo não era só rejeição, também havia delicadeza, também havia bondade, e cada vez que fazia algo bom por alguém, parecia que uma luz acendia dentro dele, pequena, mas forte. Talvez ele não tivesse encontrado sua casa ainda, mas estava se tornando alguém de quem poderia se orgulhar, e isso já era um começo. O tempo mudou devagar, o vento ficou gelado, as folhas caíram, e o lago, antes brilhante, começou a endurecer como vidro. O inverno havia chegado. Sem ninho, sem família, o patinho se encolhia atrás das pedras para se proteger do frio. Às vezes tremia tanto que mal conseguia dormir. Sentia fome, sentia medo, sentia saudade. Olhou para o céu cinza e sussurrou: será que existe um lugar para mim? Por um instante, pensou em desistir, mas lembrou do coelhinho que ajudou, do sorriso que recebeu. Se ele podia aquecer alguém, talvez ainda houvesse esperança. Então fechou os olhos, resistiu e esperou a primavera chegar, sem saber que sua vida estava prestes a mudar para sempre. O inverno parecia eterno. Algumas noites eram tão frias que ele sonhava com o antigo ninho, com o calor das penas da mãe, com os irmãos amontoados, respirando juntinhos. Acordava com saudade, mas, em vez de chorar, olhava para o céu. As estrelas brilhavam firmes, mesmo no escuro mais profundo, e ele pensava: se elas conseguem brilhar na noite, talvez eu também consiga. Então fechava os olhos, respirava devagar e prometia a si mesmo aguentar só mais um dia, depois mais um, e mais um, sem perceber. Estava ficando mais forte, mais resistente, mais ele mesmo, como se algo lindo estivesse crescendo por dentro, esperando a hora certa de aparecer. Numa manhã silenciosa, o frio foi embora, o gelo derreteu. Flores pequenas nasceram na beira do lago. A primavera tinha voltado. O patinho caminhou devagar até a água e ouviu um som diferente no céu. Grandes aves brancas voavam sobre ele, leves como nuvens. Cisnes, lindos, calmos, brilhantes. Ele abaixou a cabeça, achando que não pertencia àquele lugar. Mas, ao olhar o reflexo no lago, prendeu a respiração. As penas já não eram cinza, eram brancas. Suas asas enormes, seu pescoço elegante. Ele nunca foi feio, só estava crescendo. Os cisnes se aproximaram. Venha com a gente. E, pela primeira vez, ele não se sentiu diferente. Sentiu-se em casa, porque quem tem um coração bondoso sempre encontra onde pousar.